2 horas da tarde, o galo cantando aí. Galo Marcão. Antes de eu gravar, já tinha cantado umas 4 vezes. Até que eu fui buscar a câmera, não é? Tinha cantado 4. Fora essas aí, ó. A folga dos meninos aí. Ele esperando a filmá-la. Tá olhando. Vendo se escuta alguma coisa, outro galo cantando. Ninguém responde. Se vai cantar. Vai por mais 4 cantos que cantou antes de eu filmar. Até que eu fui buscar a filmadora. Hoje é primeiro, não é? 1º de dezembro, primeiro dia do mês de dezembro. Mesmo Natal. Galo Marcão, canta. Canta pro povo ver, canta. Quantas vezes você vai cantar? Cantando. Fala, menina. Aqui cansou, não? Fala, né, Marcão? Galo Marcão, dia 1º de dezembro de 2014, entramos no mês de dezembro, mês do Natal. Aí tá minha criação aí, já tá com quase 2 meses, não é? Olha a cara dos meninão aí, ó. E das meninona. Olha lá. Como estão, tudo bonito, bem tratado. Tô aí comendo folha de romã. Folha de romã aí pra poder ter o canto bem bonito e o pio bonito. Eles estão comendo folha de romã. Que não há nada de verde, mas eu trago pra ele diariamente. Alface, trago repolho, trago pepino, trago folhagem, capim, trago tudo aqui pra ele estar consumindo, não é? Então aí meus bonitão aí, ó. 4 bengosas bonitas aí. Aí minha menina aí no choco aí, ó. Certo? Já vai fazer 9 dias. Né, menina? Fala alguma coisa aí, menina. Fala alguma coisa aí. Fala alguma coisa aí pra gravação. Fala aí. Vai, menina. Vai, menina. Mexe com o cheiro. Fala. Fala. Isso lá. Coisa linda. Ela bica eu. Ela bica eu. Ela bica eu, mas não bica pra machucar. Ela bica só pra alertar. A aguinha dela aí, a ração. Tá aí a bonitona aí. É, mãezona. É aqui, mãezona. Ai, mãezona. Aqui, ó. Você aqui, ó. Tá na cama aí, ó. Brinco. Ó o brinquinho dela. Brinco azul. E aí estão meus meninos aí. E minhas meninas.
Olha lá que bonito. Os oito, Saradão e o Marcão ali. Vamos ver a nova linhagem aí, se vai ser do Marcão aí, né, Marcão? Vamos ver o que sucede. Porra! Marcão protege as brancas. Quem gozinha a mãe, né, Marcão? Canta aí, Marcão, canta. Cocola, cocola. Canta aí, canta. Canta. Cocola, cocola. Cocola, cocola. Canta aí, Marcão. Aí tá o Thor. Thor, a boneca, a nuvem, o açúcar. Tá tudo com o nome já. O negão, o mascote, o rapidinho. Aqui o rapidinho aqui, ó, o primeiro. Esse foi o primeiro, ó. Hoje é dia 1º de dezembro. Essa aqui é a boneca. Carinha que vai dar muito, muito, muito filhinho aí. Essa é a boneca. Esse aqui é o rapidinho. Esse é o mascote. Tá vendo o mascote ali, olha lá. Olha ele. Ele é o pequenininho, era. Agora está desenvolvendo. Aí vem o negão aí. Olha os patão dele aí, ó. Cinco dedos, tudo com cinco dedos. Olha lá. A menina, aqui é a menina. É maiorzona aí, come pra caramba. Aí tá o Thor. E tá o Galo Marcão. Lá tá a menina lá dentro. A chocadeira lá, tá chocando. Que é barulho, o galo já reclama. Quer ver, ó? Olha ele atento. Ó. Olha lá. Olha o barulho aqui. Ele fica atento já na hora. Ó. Tudo lá posicionado dentro da caixa, tudo dentro da caixa lá, todo mundo com o pescoço de pé. Agora chegou o Marcão aí, vai mandar todo mundo cair fora já. Quer ver? Só ele cair dentro da caixa ali já.
Vai todo mundo pra fora. É, já. Um já foi, outro já foi, outro tá saindo de fininha. Todo mundo saindo de fininha lá. Sobrou só as brancas que o galo já gosta, né? Porque a esposa dele é branca, né? Então parece que ele se dá bem melhor com as brancas. Protege as quatro brancas que estão lá, ó. Olha lá. Aí é o açúcar que desceu, é a caçulinha. As nuvens tá aí, ó. Tem uma carinha mais amarelinha, né? Olha lá. Ó, rapidinho aparecendo. Ó, rapidinho. Esse é o primeiro. É o mais velho. Estão lá comendo as folhas da romã, né? Tem uma árvore de romã aí. Eu tiro as folhas, dou para eles comerem a folha. Lá eles comem. Gostam de comer. E faz bem, né? Para o canto, para a garganta. Olha lá. Eles gostam. Tá os três lá no comedor, eu montei esse comedor na parede, né? Foi a melhor coisa do mundo que eu já bolei aí, porque na verdade eles espirravam muito aqui. Eu punha aqui nos coxinhos aqui e jogavam, sujavam tudo aqui, não é? Então eu peguei e encostei na parede lá, ó. Que agora está no tamanho mais ou menos que estão crescendo legal. Então eles não vão mais entrar lá dentro. Eles comem aqui por fora aqui, encostado na parede. Coloquei uma proteção aí de 5 centímetros, uma régua de pedreiro, né? 5 centímetros. E assim consegui resolver essa da solução para comida deles. Vai. Limpo aqui 3 vezes por dia, de manhã, à tarde e à noite quando estou. Quando eu não estou, minhas crianças limpam também. Então, mantenho sempre limpinho aqui, que eles gostam de deitar no chão, não é? Tá quase na hora de eu fazer uma faxina, já cato, pego o adubo certinho, não é? Sem mistura de terra, sem mistura de nada. E aí vou reunindo ele para fazer o adubo químico e adubar as terras aí para mim plantar para eles mesmos comer e para a gente também depois, posteriormente. Fiz aquela caixa ali, né? Muito boa, bem bolada. Uma caixa de 20 centímetros, ó. 20 centímetros de altura. Aqui, ó. Um palmo. 20 centímetros de altura. Eles vão aí na areia, se jogam aí, se limpam, né, na areia, na verdade. Se arejam e gostam muito da caixa. Até dormem aí dentro, aí em cima da areia aí, à noite aí, que estão acostumados ainda a dormir na areia, né? Cima da areia. E assim estamos, né, Marcão? Vê o seu sim, faz muito bom à nossa saúde. Inscreva-se, que eternamente seremos aí a gratificante aí a todos e a todo mundo aí que nós assiste e nós vê, né? Temos aqui também uma raridade aqui no nosso galinheiro aqui. Japonesa sedosa, 5 dedos. Não é? Como vocês podem ver aí, ó. A mesma galinha que está chocando ali, não é? Vou levar lá para vocês verem novamente aqui, ó. Tá aí, ó. Continua chocando. É minha galinha. Ganhei da minha sogra. Já veio galada de outro galo lá de Itapeva, lá do interior. E aí está. As três linhagens que existem: a preta, a perdiz e a branca. As três linhagens numa ninhada só. Obrigado, meu Deus. E esteja com nós todos aí, a todos os momentos. Feliz Natal, feliz Ano Novo. E 2015 aí que seja bem melhor, porque 2014 já foi ótimo, né?
Já foi ótimo. Então que seja bem melhor para todos nós do planeta Terra aí. Muita paz e saúde e alegria e comida na nossa mesa aí. E sem ambição nesse mundo, que é o que mais nos importa. Sem ambição e ajudar o próximo. Procurar fazer coisas úteis e que a pessoa possa usar, não é? A usar de uma certa maneira para o seu bem. Vou. Não tem 2 meses. Não tem 2 meses. Mês e meio para baixo aí. Vamos ver o que eles fazem a festa. Gosta de quirelinha? Olha o galo. Malandreco. Vamos tomar atenção. Olha. É bicho de estimação no Japão, né? É que nem se fosse um cachorrinho. Então, é ornamental. Isso aqui não é pra matar fome, não. Isso é tudo ornamental. Olha lá. Olha o Thor. Topete do Thor. Thor. O Thor. Que torta. Olha o topetão dele, ó. Tem um pouco mais de um mês só. Não chegou a dois, não. Olha lá. O topetão. Tó. Ô, Thor, olha pra cá, Thor. As meninas aqui, ó. Essa aqui dá pra confundir um pouco o nome, porque. Mas essa aqui é a neve. A nuvem. Essa é a nuvem. Que nem o açúcar. O açúcar. E as meninas que puseram o nome, né? Então rapidão, é o rapidinho.